Pessoal, vou mostrar aqui dois estrangulamentos para a dor sinalização do norte-sul, beleza? Então, pessoal, cheguei aqui no norte-sul, certo? Vou dominar aqui embaixo da axila dele, ó, o braço. Fechando aqui, ó. Vai fazer o quê? Aqui eu vou subir em direção ao ombro dele aqui, ó. Vai chegando aqui, então, vou jogar aqui por cima e vai achando o braço. Vai achando o braço aqui e vai achando a axila. Aí daqui, volta o joelho na costela, já desce mais um lado. Vou fazer esse outro lado. Cheguei aqui, ó. Vai agora só aqui. Vou entrar em cima aqui, ó. Aí bota na axila e já desce. Tá falando aqui. Passar. Finalizar. Ó, outra. E aqui, eu me esprova, tem que quebrar o peso, ó, pessoal, passa a mão aqui por cima do pescoço dele, certo? Aí daqui eu faço o quê? Ó, tá bom, bem justo, fecho meio com o mata-leão aqui, ó. Aí daqui fechando o mata-leão, eu dou o esprova e aperto. Tipo o treino de bom aqui da, do nosso sul, ó, esse outro lado. Entrei aqui, agora o chão. Aí já fiz lá, mata leão, dois troll, apertando, meu braço. Beleza?